Senhoras e senhores, bom dia. Solicitamos a gentileza de desligarem seus telefones celulares para esta solenidade. De acordo com o artigo 215 do Código Eleitoral, realiza-se neste local a sessão de diplomação dos candidatos eleitos este ano nas eleições municipais realizadas nos dias 2 e 30 de outubro. O excelentíssimo juiz eleitoral da 70ª-47ª Zona Eleitoral, Carlos Alberto Eli Fontella, preside a mesa, que é composta ainda pelo excelentíssimo senhor juiz eleitoral da 70ª-35ª Zona Eleitoral, Afife Jorge Simões Neto, excelentíssima senhora promotora eleitoral, doutora Valesca Flores Agostini, excelentíssimo senhor promotor eleitoral, Maurício Trevisan, e senhor João Milton Kemmerich, da Junta Eleitoral. Convidamos os presentes para, em posição de respeito, cantarmos o hino nacional com letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva. Filhos deste sol, és mãe, gente,
Registramos e agradecemos a presença do comandante do Corpo de Bombeiros, Major Ricardo, da representante do Superintendente de Governo Federal da Caixa Econômica Federal, senhora Franciele Passim, da senhora Gláucia Ribas, representando o deputado Valdeci Oliveira, da presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher, senhora Jane Sassi, do senhor Rafael Rodrigues, representando a União das Associações Comunitárias, e do senhor Henrique Garcia, representando a União Santamariense de Estudantes. Para a abertura desta sessão solene, anunciamos a palavra do excelentíssimo senhor juiz eleitoral, Dr. Carlos Alberto Eli Fontella. Inicialmente, meu bom dia a todos. E estamos iniciando essa solenidade de diplomação dos candidatos eleitos a prefeito e a vereadora aqui em Santa Maria. A minha saudação ao juiz eleitoral, meu colega, doutor Afif Jorge Simões Neto, juiz eleitoral da Zona Eleitoral 135. A minha saudação também à doutora Valesca Agostini, promotora eleitoral da Zona Eleitoral 147, da qual eu sou titular. A minha saudação também ao doutor Maurício Trevisan, promotor eleitoral da Zona Eleitoral 135, e ao doutor João Milton Kemerich, componente da Junta Eleitoral. Saúdo também as autoridades já mencionadas no protocolo, saúdo o prefeito eleito, deputado Jorge Pozobon, o vice-prefeito eleito, vereador Sérgio Sequim, saúdo também todos os familiares dos eleitos, dos candidatos eleitos, que hoje se encontram aqui nesta solenidade. A toda a assistência que veio prestigiar tão importante ato para Santa Maria, para a história de Santa Maria. Como todos sabemos, o objetivo da diplomação é um verdadeiro pontapé inicial do início da gestão do prefeito, do vice-prefeito e da próxima legislatura dos vereadores. É o ato que habilita o eleito a tomar posse e entrar em exercício no respectivo cargo. E todos sabemos que a organização de uma eleição, especialmente uma eleição municipal, não é uma tarefa fácil, não é uma tarefa que se faz a duas mãos, é uma tarefa que exige de muitas pessoas anônimas. As eleições municipais ou qualquer pleito eleitoral não depende somente da pessoa do juiz, ou do promotor eleitoral, ou dos integrantes da junta eleitoral. Depende especialmente do trabalho dos servidores da Justiça Eleitoral, das dezenas de colaboradores que contratamos para que possamos realizar o pleito, e especialmente dependemos dos candidatos, né? Nós tivemos uma eleição dentro do contexto de Santa Maria, uma eleição tranquila, considerando o município com 200 mil eleitores, com mais de 200 mil eleitores, nós devemos louvar isso, e a cada eleição que passa, tenho acompanhado esse avanço no debate das ideias, esse avanço que nós tivemos na legislação eleitoral com uma cidade mais limpa, com uma cidade com um pleito mais tranquilo. Espero que isso se concretize e que o nosso caminho seja esse também para as próximas eleições. E especialmente o meu agradecimento a todos os eleitores de Santa Maria, a toda a população de Santa Maria, que na sua imensa maioria se dirigiu de forma ordeira até a sessão eleitoral nesses dois turnos. Isso deve ser destacado também, porque todo o nosso serviço, tudo aquilo que nós fizemos em qualquer um dos três poderes, se dirige a quem? Se dirige ao povo, se dirige àquele, no caso do Poder Legislativo Executivo, aquele que depositou o seu voto e deu a confiança para que pudéssemos exercer, no caso, o cargo de prefeito e o cargo de vereador. Então, esse registro é importante, porque numa cidade como de Santa Maria, com mais de 200 mil eleitores, tivemos, no geral, uma eleição ordeira e tranquila. E a diplomação coroa de êxito todo o trabalho inicial que nós tivemos, um trabalho inicialmente com o registro das candidaturas, passando depois pela propaganda eleitoral, um momento sempre um pouco mais conturbado que nós tivemos, mas, no geral, aqui em Santa Maria também foi tranquilo. Depois, com o julgamento das prestações de contas dos candidatos e culminando hoje com a diplomação dos eleitos, né? E esse trabalho conjunto hoje, né, pelo menos no que tange à Justiça Eleitoral, foi
coroado de êxito, e coroado de êxito está também, e de parabéns também está toda a comunidade santamariense. Outro registro que é importante fazer é que essa eleição de Santa Maria foi uma eleição histórica. E foi histórica porque pela primeira vez tivemos o segundo turno. E também foi uma eleição peculiar, porque foi uma votação, foi um pleito eleitoral disputado, apertado. E o fato de existir pouca diferença de votos, eu não vejo como um fato negativo. Não vejo pelo lado negativo da polarização, da segmentação, porque o prefeito que foi eleito é prefeito de todos os santamarienses. Eu vejo pelo lado de que Santa Maria é uma cidade que tem duas lideranças, despontaram duas lideranças, e venceu a democracia, venceu o candidato mais bem votado. E o candidato que venceu, o prefeito Jorge Pozobon, é o prefeito de todos os santamarienses. De todos os santamarienses. Isso é um registro importante que eu faço. Vejo sempre a disputa mais apertada como algo positivo, e isso de positivo aqui ocorreu em Santa Maria. Não posso deixar de, também de fazer o registro que nós vivemos num momento conturbado, um momento de um descrédito nas instituições. Todos estamos no mundo e verificamos dia a dia o que acontece no nosso país. Talvez, na nossa jovem democracia, esse seja um dos momentos mais difíceis pelo qual passamos. Mas, na democracia, apesar de tudo aquilo que estamos vendo, nós devemos acreditar na política. O único caminho na democracia para a transformação da realidade e transformação das nossas vidas é por intermédio da política. Outros caminhos já foram tentados e nós vimos que não deram certo. Então, o caminho é a política, é a qualificação da política, é a profissionalização da política, no bom sentido que falo. Então, digo a todos os senhores que devemos confiar na política, e especialmente numa eleição municipal, onde aquelas pessoas que nós elegemos são as pessoas, o prefeito e os vereadores, o vice-prefeito, são as pessoas que estão mais próximas de nós. Nós não vivemos na União, talvez tenhamos uma proximidade maior com o Estado, mas aonde nós vivemos é no município. E o começo das transformações, das realizações, deve ocorrer nos municípios. As pessoas acompanham, conhecem o prefeito, conhecem os vereadores. Por isso, a importância das eleições municipais, a responsabilidade que tem o senhor prefeito, o senhor vice-prefeito e todos os vereadores. E, como mensagem final, para não me alongar muito, já falei isso que vou dizer agora na diplomação que presidi em Silveira Martins, para que qualquer agente político, qualquer agente público, quando adentra nas dependências do parlamento ou quando adentra no passo municipal, deve deixar na soleira da porta os seus interesses pessoais, os seus interesses particulares, e visar sempre naquilo que fizerem o bem comum, o bem de toda a comunidade, principalmente dos mais carenciados, daqueles que mais necessitam. Porque se nós, agentes públicos, políticos, agirmos assim, a nossa comunidade vai ganhar. E é esse o meu registro, e desejo, finalmente, um bom trabalho, sucesso aos vereadores, sucesso ao prefeito, sucesso ao senhor vice-prefeito, que todos tenhamos um bom trabalho, um ótimo Natal e um abençoado Ano Novo. São essas as minhas palavras e agradeço a todos pela presença e pela atenção. Procederemos agora à entrega dos diplomas, começando pela eleição proporcional. Senhor Adelar Vargas dos Santos, eleito pela coligação Avança Santa Maria, PMDB, PSD, PMN, PV, tendo obtido 2.463 votos.
Senhor Ademar Eugênio Pozobon, eleito pela coligação Muda Santa Maria, PSDB, DEM, tendo obtido 3.439 votos. Senhor Alexandre Pinzon Vargas, eleito pela coligação Uma Nova História para Santa Maria, Solidariedade, PSC, PRB, PSL, PTN, PRTB, PTC, tendo obtido 2.552 votos. Senhora Celita da Silva, eleita pela coligação Trabalho de Verdade, PT, PCdoB, PHS, tendo obtido 2.201 votos. Senhor Daniel Rangel Diniz, eleito pela coligação Trabalho de Verdade, tendo obtido 2.008 votos. Senhora Deile Granville Silva, eleita pela coligação Tempo de Seguir em Frente, PTB, Rede, PSD, PPS, tendo obtido 1.797 votos. Senhor Francisco Errison de Souza, eleito pela coligação Avança Santa Maria, tendo obtido 2.167 votos. Senhor João da Silva Chaves, eleito pela coligação Muda Santa Maria, tendo obtido 1.902 votos. Senhor João Ricardo Batista Vargas, eleito pela coligação Muda Santa Maria, tendo obtido 2.488 votos.
Senhor Jorge Carlos Trindade Soares, eleito pela coligação, tempo de seguir em frente, tendo obtido 1.670 votos. Senhor Juliano Soares da Silva, eleito pela coligação Muda Santa Maria, tendo obtido 2.271 votos. Senhor Leopoldo Vanderlei Oxulac, eleito pela coligação Tempo de Seguir em Frente, tendo obtido 2.067 votos. Senhora Luci Beatriz Zelada Duarte, eleita pelo Partido Democrático Trabalhista, tendo obtido 2.923 votos. Senhor Luciano Zanini Guerra, eleito pela coligação Trabalho de Verdade, tendo obtido 4.215 votos. Senhor Manuel Renato Teles Badic, eleito pela coligação Muda Santa Maria, tendo obtido 2.122 votos. Senhora Maria Aparecida Brizola Maier, eleita pela coligação Renova Santa Maria, PP-PR PROS, tendo obtido 1.759 votos. Senhor Marion Mortari, eleito pela coligação Avança Santa Maria, tendo obtido 3.568 votos.
Senhora Marta Helena Kemmel Zanella, eleita pela coligação Avança Santa Maria, tendo obtido 1.404 votos. Senhor Ovídio da Silva Maier, eleito pela coligação Tempo de Seguir em Frente, tendo obtido 1.563 votos. Senhor Valdir Oliveira de Oliveira, eleito pela coligação Trabalho de Verdade, tendo obtido 2.564 votos. Senhor Vanderlei Araújo, eleito pela coligação Renova Santa Maria, tendo obtido 2.518 votos. Passamos neste momento à diplomação dos eleitos na eleição majoritária. Prefeito eleito Jorge Pozobon, eleito pela coligação Agora é a Vez da Mudança, PSDB, PP, PR, DEM e PROS, tendo obtido 73.003 votos. Vice-prefeito eleito, senhor Sérgio Roberto Sequim, eleito pela coligação Agora é a Vez da Mudança, tendo obtido 73.003 votos.
Convidamos a todos para, neste momento, ouvirmos a manifestação do prefeito eleito, Jorge Pozobon. Queria dar um bom dia para todos. E talvez, doutor Fontella, na minha sexta diplomação, ao longo dos 16 anos da minha vida pública, talvez seja essa a mais linda de todas. Quero agradecer Kimiriche, um grande amigo, parceiro, professor, orientador, doutora Valesca, doutor Maurício, sem sombra de dúvida, dois promotores de justiça que honram a instituição, doutora Fife, doutor Fontella. Neste momento de grave crise política, ou melhor, de agentes políticos, só tem uma maneira de se enfrentar, é o fortalecimento das instituições. É o Poder Judiciário, é o Ministério Público, é o Poder Legislativo e é o Poder Executivo. Não adianta nós reclamarmos dos agentes que já estão lá e que, porventura, cometeram algum erro. Nós temos que, sim, fazer a nossa parte. Quando as pessoas do bem se omitem, com absoluta certeza, as do mal tomam conta. Quero dizer que a diplomação, doutor Fontella já falou, nada mais é do que um ato, vereador Jorjão, vereador João Chaves, vereador dele, o ato que legitima a vontade escolhida nas urnas de maneira democrática pela população de Santa Maria. Quero também dizer, vereadora Marta Zanella, vereador Maneco, vereador Luciano Guerra, vereador Valdir, vereador Daniel, vereador Ovidio, vereador Marion, vereadora Cilita, uma grande amiga, vereadora Luci Tia da Moto, um dos trabalhos mais lindos que tem sido feito em Santa Maria, onde vai dentro da casa pedir para as crianças fazer com que os pais botem as crianças dentro da sala de aula. A educação é a base de tudo, e eu não tenho a menor dúvida que tu vai contribuir muito com esse parlamento. Parabéns pelo teu trabalho. Vereador Alemão do Gás. Esse, sim, o Leopoldo é um aspecto formal. O Alemão do Gás, grande parceiro, trabalhador. Doutor Francisco Bolinha, doutor Francisco, a primeira vez que essa Assembleia tem essa Câmara de Vereadores, tem uma bancada composta por 4 médicos. E todos vocês sabem que a nossa prioridade absoluta, durante todo o nosso período eleitoral, doutor Fontella, foi tratar a questão da saúde. Inclusive, hoje, demos posse a todo o secretariado e, durante 6 meses, eu recebi a confiança do meu vereador, ou melhor, do meu vice-prefeito, Sérgio Sequim, que vai me ajudar, me delegando a missão de ser secretário de saúde, acumulando com a nossa com o cargo de prefeito. Vereador Juba, vereador Alexandre, nossa vereadora doutora Cida, vereador Vanderlei, enfim, vereador Ademar, meu irmão, vereador Coronel Vargas. Fiz questão de citar o nome de todos os vereadores, porque, mais do que os poderes independentes, eles têm a obrigação de ser harmônicos entre si. Por isso, doutor Fontella, fiz questão de ir ao seu lado, ao invés de ficar aqui ao seu lado para receber o diploma. Porque, repito, só uma maneira da gente combater essa crise que se tem é fortalecendo as instituições. E uma das instituições mais fortes que nós começamos, começa na nossa base dentro de casa. Quero fazer um agradecimento muito especial a 2 pessoas maravilhosas na minha vida, que é meu pai, minha mãe, seu Albino e Dona Tereza. Quero dar um beijo muito especial às minhas 2 filhas, a Rafaela e a Vitória, que estão aqui representando a primeira-dama Janice. O fato de hoje, o ato de hoje, é apenas mais uma etapa. Porque, primeiro, nós temos, sim, o registro da candidatura. É o registro da candidatura. É a prestação de contas. É o resultado eleitoral. É a diplomação. E depois, a posse. Portanto, nós percorremos um processo, sim, que foi referendado pela população, foi fiscalizado pelo Ministério Público e absolutamente legitimado
pelo Poder Judiciário. Quero aqui assumir um grande compromisso. Evidentemente, doutor Fontela, que 73.003 santamarenses confiaram a nós a missão de governar Santa Maria. Mas eu tenho dito em todos os lugares, os 77.277 que votaram no candidato Valdeci e todos os outros que não escolheram nem eu nem o Valdeci serão governados da mesma maneira, da mesma carinho, do mesmo coragem, da mesma determinação, porque nós falamos que, em hipótese alguma, eu e Sequim estaremos governando para partidos ou para coligações partidárias. Nosso compromisso é governar para a cidade de Santa Maria. Somos prefeito e vice-prefeito de todos, e é assim que faremos. Quero, mais uma vez, parabenizar todos os eleitos, todos os vereadores. Aqui, doutora Valesca, foi minha primeira diplomação. Foi aqui, exatamente nessa tribuna, que eu comecei minha vida pública, doutora Fife, doutor Maurício, doutor Fontela, que me dirige. E, para mim, é uma grata surpresa, uma grande alegria dizer que hoje eu venho aqui ser diplomado, sem sombra de dúvida, na missão mais linda, acredito que Deus me deu, que vai ser governar essa cidade de Santa Maria. Faremos um governo com absoluta responsabilidade, com muito amor, com muito carinho, com muito respeito a todas as pessoas, tratando, evidentemente, com prioridade absoluta aqueles graves problemas que nós enfrentamos. Por isso, hoje, de maneira inovadora, também, doutor Fontela, criamos o Gabinete de Governança da Saúde, juntamente com os servidores da saúde, que vão nos ajudar a enfrentar, repito, esse que é um dos maiores problemas de todos nós. Em parceria com o Ministério Público, Poder Judiciário, vamos fazer um trabalho muito forte de conciliação para tentar diminuir a judicialização da saúde. Fiz questão de destacar mais uma vez esses elementos, porque a saúde tem que ser responsabilidade de todos nós. Por isso, a todo o meu secretariado que tomou posse, que foram anunciados hoje, podem ter certeza, vocês terão um vice-prefeito e um prefeito comprometido com a cidade de Santa Maria, que é a cidade, o coração do Rio Grande, que é a cidade que todos nós amamos e que, sem sombra de dúvida, é a cidade do nosso coração. Muito obrigado. Convidamos os presentes para, em posição de respeito, ouvirmos o hino rio-grandense, com letra de Francisco Pinto da Fontoura e música de Joaquim José Medanha. Como aurora precursora do farol da divindade, foi o 20 de setembro o precursor da liberdade. Mostremos valor, constância nesta inca e justa guerra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra, de modelo a toda a terra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra. Mas não basta pra ser livre, ser forte, aguerrido e bravo. Povo que não tem virtude acaba por ser escravo.
mostremos valor, constância nesta ímpia e justa guerra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra, de modelo a toda a terra. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra. Feita a solenidade, nós nos encaminhamos para o encerramento, desejando mais uma vez sucesso ao prefeito eleito, deputado Jorge Pozobon, sucesso ao vereador Sérgio Sequim, na nova missão, num ano novo que se aproxima, onde as esperanças se renovam, e muito sucesso também a todos os vereadores eleitos. E que tenhamos um Feliz Natal e um ano novo recheado de realizações, paz, saúde, é o que nós desejamos a todos, e declaro encerrada esta sessão de diplomação. Meu muito obrigado a todos. Senão a gente caça o diploma. Eu fiz antes justamente para isso.